Parte 7 da narrativa do Cavaleiro Alto, do Mistério da Estrada de Sintra, de Eça de Queirós e Ramalho Ortigão. No dia seguinte chegámos a Malta. Era de noite, não havia estrelas. A água da baía estava imóvel e negra. Via-se de fronte Lavalete, elevada como uma colina, altiva como um castelo, espontada de luzes. Em redor do paquete, as gôndolas corriam silenciosamente, tendo à popa, esguia e alta, uma lanterna pendente. Havia um grande silêncio, uma suavidade inefável. Os gondoleiros ramavam calados. Aquilo era doce e regular. Sentia-se o mistério italiano e a polícia inglesa. Desembarcámos. Fomos para Clarence Hotel, na Estrada Real, de fronte da célebre Igreja de São João. Ritmal hospedou-se em casa dos oficiais ingleses. D. Nicásio e Carmen vieram para Clarence Hotel também. Os 3 primeiros dias em Malta foram ocupados em percorrer os monumentos, o Palácio dos Grandes Mestres, os palácios chamados estalagens e que eram pertencentes às diferentes nacionalidades da Ordem, as grandes ruas brancas com elevadas e altivas casas no gosto da Renascença e os arredores de Malta, Città Vecchia, Bengama, Moxeto e a Ilha de Calypso, que tem tantos encantos em Homero e que é um rochedo úmido cheio de cavernas tenebrosas. Desde o primeiro dia, Ritmal e alguns oficiais iam jantar a Clarence Hotel. A Condessa comia sempre nos seus quartos. O ruído, a petulância da mesa era Carmen. Deixara-se logo seguir sempre por um rapaz francês, espirituoso e ligeiro, louro e ardente. Um Mr. Purney, viajante por tédio, dizia ele. Carmen não se aproximava de Ritmal. Havia entre eles como uma separação combinada e discreta. Ritmal, pelo contrário, não se afastava de nós em todas as excursões ao campo, às fortificações, à baía. Todas as noites nos acompanhava ao teatro. O conde tinha ficado logo cativado das grandes tranças louras de uma rapariga que nós víamos sempre na primeira ordem do teatro, com a tez inglesa e os olhos malteses, de uma frescura de Nice e movimentos de andaluza, e que era uma radiosa Mademoiselle Rise, dançarina em disponibilidade. De resto, o conde não podia separar-se da Ritmo. Ali em Malta, os movimentos da condessa e do oficial não estavam tanto sob o domínio da minha vista. Eu, às vezes, não via a condessa um dia, 2 dias, absorto na companhia de alguns oficiais ingleses, em passeios no mar, no campo, em ceias e no jogo. Compreendia, porém, que aquela paixão da condessa a dominava absolutamente. Ritmo parecia-me também perdidamente namorado. Não lhe quero dizer, senhor doutor, os raciocínios interiores que me determinaram a ser indiferente àquela situação. Compreenderá claramente os motivos por que resolvi não saber, não olhar, não perceber, isolar-me numa descrição completa e delicada. Pouco tempo depois de chegarmos a Malta, tínhamos-nos relacionado com Lord Greenley, que estava ali passando o inverno e curando os seus Blue Devils. Tinha vindo de Inglaterra num lindo iate chamado The Romantic, que nós víamos todos os dias na baía a bordejar, fazendo reluzir ao sol os seus copos polidos e o seu esvelto costado branco. Lord Greenley ligara-se muito com o conde. Era também o íntimo de Ritmo. Carmen tinha-se encontrado pouco com a condessa, a não ser no teatro, onde a crivava de olhares impertinentes em plena e altiva indiferença da condessa. Carmen, irritada, não vivendo nas relações de ladies, não a encontrando, como nos 7 metros do tombadilho do paquete, sob a ação dos seus largos gestos e das suas ásperas ironias, desforrava-se à mesa de Clarence Hotel, envolvendo indiretamente Ritmal em toda a sorte de alusões e de palavras cáusticas. A sua última tática era instigar sempre Mr. Purney contra o oficial, arremessá-lo contra todas as ideias, todas as opiniões de Ritmo. Não sei se com a esperança perversa de um duelo, se apenas pelo gosto de o ver contrariado. Um dia falava-se da Índia. Ritmo dizia a transformação fecunda que a Inglaterra lhe tinha feito. Uma grande risada interrompeu-o. Era Purney. Ri-se, disse Ritmo, levemente pálido. Rio-me, estalo de riso. Tenho apoplexias de riso. Que transformação fecunda fez a Inglaterra à Índia? A transformação da poesia, da imaginação, do sol, numa coisa chata, trivial e cheia de carvão. Eu estive na Índia, meus senhores. sabem o que fizeram os transformadores ingleses. A tradução da Índia é poema misterioso na prosa mercantil do Morning Post. Na sombra dos pagodes põem fardos de pimenta. Tratam a grande raça índia, mãe do ideal, como cães irlandeses. Fazem navegar no divino Ganges paquetes a 3 shillings por cabeça. Fazem beber às baiadeiras Pale Ale e ensinam-lhes o jogo de cricket. Abrem squares a gás na floresta sagrada e, sobre tudo isto, meus senhores, destronam antigos reis, misteriosos e quase de marfim, e substituem-nos por sujeitos de suíças, privados de dívidas, rubros de Porter, que quando não vão ser forçados em Botany Bay, vão ser governadores da Índia. E quem faz tudo isto? Uma ilha feita metade de gelo e metade de rosbife, habitada por piratas de colarinhos altos, odres de cerveja. Captain Ritmal ergueu-se risonho, aproximou-se de mim e disse: peço-lhe que no fim do jantar pergunte àquele engraçado doido o seu lugar, a sua hora e as suas armas. E foi sentar-se serenamente. Eu, à sobremesa, afastei-me com Perny e transmiti-lhe as palavras do meu amigo. Perny riu, disse que estimava os ingleses, que apreciava os seus serviços na Índia, que tinha sido instigado por Carmen a contrariar Ritmo, que o achava um adorável gentleman, que pedia das suas palavras as mais humildes desculpas, que o seu lugar era por toda a parte, as suas armas quaisquer. Mas, dadas essas explicações, disse eu, nada temos que ver com as armas. Ah, perdão, disse o francês, há ainda uma pequena coisa. É que eu acho que o penteado de Captain Ritmal é profundamente ofensivo do meu caráter e da dignidade da França. Isto é que exige reparação. Nomearam-se padrinhos nessa noite. Combinou-se que o duelo não fosse em Malta. Ritmal era oficial e os duelos nas praças de armas têm as mais severas penalidades. Era difícil, porém, estando numa ilha inglesa, não se baterem em território inglês. Resolveu-se então que o duelo fosse no alto mar a um tiro de canhão da costa inglesa. Lord Greenlee emprestou o seu iate e partimos de madrugada com um vento fresco e um sol alegre. As coisas foram rápidas. Pusemos-nos à capa a 5 milhas de Malta, arriámos o pavilhão inglês. A marinhagem subiu às vergas e, como havia igualdade de nível, um dos adversários foi colocado à popa e o outro à proa. O sol dava-nos de estibordo. Eram 7 horas. Pequenas nuvens brancas esbatiam-se no ar. O duelo era o primeiro tiro, havendo ferimento grave. Lord Greenlee deu o sinal. Os 2 adversários fizeram fogo. Perny deixou cair a pistola e abateu-se sobre os joelhos. Estava gravemente ferido, com a clavícula partida. Foi deitado numa cabine preparada. Levantou-se o pavilhão inglês e navegámos para Malta. Vinha caindo a tarde. Eu dirigi-me logo aos quartos de D. Nicásio. Carmen estava só. Sabe o que fez? Disse-lhe eu. Perny está ferido. Isso cura-se. Eu mesmo curarei. Agora o que é sério é o que se está tramando aqui dentro deste hotel. Eu não sei bem o que é. Desconfio apenas. Diga ao conde que vigie a condessa. Eu encolhi os ombros. Dirigi-me ao quarto da condessa. Estava o conde, Ritmal e Lord Greenlee. O ferimento de Perny fora declarado sem perigo. O capitão estava tranquilo. Conversava-se alegremente. Combinava-se uma visita à ilha de Gozo, a 8 quilómetros de Malta. Greenlee tinha proposto a excursão e oferecia o seu iate. O conde esquivava-se, dizendo que o mar o incomodava no estado nervoso em que estava. Menino! É aquela maldita Rise, veio-me ele dizer em voz baixa. Tenho-lhe para amanhã prometido um passeio a Bengama. Mas então? Acompanha-te a condessa. Vai Greenlee e Ritmal. Faz-me isto. Bem vês, Mademoiselle Rise é exigente. Mas, pobrezinha dela, tem o sangue maltês. Mais tarde, quando eu atravessava para o meu quarto, um vulto veio a mim no corredor e tomou-me pela mão. Escute, disse-me uma voz subtil como um sopro. Era Carmen. Se é um homem de honra, cautela amanhã com o passeio a Gozo. E desapareceu. Fim da parte 7.